Olá, pessoal, tudo bem? Professor Evilásio. Hoje nós vamos ir dar início a uma nova parte do estudo da Fisicoquímica para o segundo ano. Então, hoje nós iremos começar o nosso caderno 2, cujo principal capítulo é esse que inicia, chamado de Termoquímica, tá certo? Então, nós iremos começar agora, a partir de hoje, o nosso caderno 2, cujo assunto é Termoquímica e Cinética. Nós iremos ver nesse primeiro momento o assunto sobre Termoquímica... E após algumas videoaulas, nós iremos dar início ao estudo da cinética química. Bom, falar um pouquinho sobre termoquímica. Na verdade, a termoquímica é o termo que a gente usa para o estudo da termodinâmica aplicada à química. A termodinâmica, pessoal, é um ramo de ciência que estuda todos os processos em que ocorre transferência de energia. Essa transferência de energia pode se dar tanto dos reagentes em direção aos produtos, como dos produtos em relação aos reagentes. Ela pode se dar tanto do sistema em direção ao ambiente, como também do ambiente em direção ao sistema. Então, a termodinâmica ela é alicerçada em cima de algumas leis. Ela tanto pode ser campo de estudo da física, da astrofísica, como também pode ser campo de estudo da química. Então, nesse momento, nós iremos dar início ao estudo da termodinâmica aplicada à química. Por isso que o nome da aula é termoquímica, tá certo? Bom. Para a gente começar o estudo da termoquímica, é preciso que a gente esclareça para vocês alguns conceitos fundamentais para o nosso estudo. A gente vai ali bem essa primeira parte para que esses conceitos sejam guardados na né, forma de conhecimento, para que lá na frente, quando a gente começar a falar dos pormenores, ou seja, quando a gente começar a detalhar o uso da termoquímica nas reações químicas, a gente possa não ter que ficar voltando né, para relembrar esses conceitos, porque vocês já sedimentaram esses conceitos de forma bem é, marcante. Bom, quais são esses principais conceitos? São três. Nós iremos trabalhar nessa nossa videoaula de hoje com três conceitos fundamentais e vamos começar a dar o pontapé inicial, a estudar um pouco mais a fundo um desses conceitos. Então, os três principais conceitos fundamentais são calor, temperatura e trabalho. De que forma esses conceitos fundamentais são necessários para que o aluno guarde como informação para o que vai vir mais na frente? Então vamos lá, vamos relembrar aqui alguns conceitos. Primeiro, o que seria o calor? Do ponto de vista físico, pessoal, calor é a ausência de temperatura, ou seja, calor né, é a energia em trânsito. Então, quando você fala, por exemplo, o conceito físico de frio, na verdade, frio não existe o um conceito físico para ele. Frio é a ausência do calor. Então a gente poderia dizer que o calor é toda aquela energia acumulada em um corpo que pode fluir de um corpo em direção a outro corpo. Então a gente diz que é a chamada energia em trânsito. Quando um corpo ou material cede calor para outro material, o material que recebe esse calor ele esquenta, consequentemente, aquele que está cedendo o calor ele começa a resfriar. Então na verdade, frio é a ausência de calor. Né? O calor é um conceito termodinâmico que é energia em trânsito, mas frio não tem um conceito termodinâmico para ele. Na verdade frio é exatamente a ausência desse calor. Então para demonstrar isso, a termodinâmica ela apresenta alguns algumas leis, mas ela antes de qualquer lei existe um princípio zero da termodinâmica. O que é que diz o princípio zero da termodinâmica? Diz que dois corpos ou dois objetos ou dois materiais, que apresentem diferença de temperatura entre si, vai haver sempre a migração ou trânsito de calor do corpo mais quente para o corpo menos quente. Vamos evitar usar a palavra frio aqui. Então a gente vai usar o termo mais quente e menos quente. Então, o princípio zero da termodinâmica diz exatamente isso: dois objetos, dois materiais, quando colocados em contato, e eles apresentarem entre si uma diferença de temperatura, um mais quente e o outro menos quente, o calor sempre vai fluir do material que tem maior calor, mais quente, para aquele que tem menos calor, ou seja, menos quente. Então, esse esquema que eu coloquei para vocês é justamente para demonstrar isso, mostrando que o calor está sendo cedido daquele material que apresenta a maior quantidade de energia para aquele que possui uma quantidade de energia menor. Então esse calor é exatamente essa energia em trânsito. É possível você calcular a variação dessa quantidade de energia que passa de um corpo para outro. Para isso, existem alguns instrumentos de laboratório que podem ser utilizados para facilitar esse cálculo, que é o que nós chamamos de calorímetros. Então os calorímetros, eles são... É, Materiais né, são instrumentos que são utilizados em laboratórios de física e de química para se determinar a quantidade de calor cedida ou absorvida por um material durante um processo de transferência de calor. Mas a forma matemática para se calcular essa quantidade de calor transferida ou absorvida por um objeto é dada por essa equação aqui que vocês encontram muito nas aulas de física, né, na parte de termodinâmica ou termologia. Então, Q é igual a M vezes C vezes delta T, onde Q indica a quantidade de calor que vai ser absorvida ou cedida ao material. Normalmente essa quantidade de calor, nós vamos ver mais na frente, que essa quantidade de calor ela pode ser medida em algumas unidades de energia, principalmente caloria e Joule. Mas existem também algumas variações, que são as chamadas quilocalorias e quilojoules. A gente vai mostrar exatamente essa relação que existe entre essas unidades de medida. M significa dizer a massa do material. Normalmente, essa massa ela é expressa em grama, mas ela também pode ser expressa em quilo. Mas normalmente se trabalha em grama na hora de fazer o cálculo matemático. C significa dizer calor específico do material. Então, por exemplo, no caso da água, o calor específico da água é uma caloria por grama. Né? Ou seja, cada grama de água tem um poder calorífico de uma caloria. Dependendo do material que você utiliza para fazer o seu processo reacional, esse valor de poder calorífico ele pode aumentar ou diminuir. Então, existem valores acima de 1, um, né, de uma caloria por grama, e existem substâncias que apresentam um valor menor do que uma caloria por grama. Tá certo? E o delta T significa dizer variação de temperatura. Sobre a variação de temperatura, eu queria deixar aqui uma informação muito útil e prática para o aluno que está nos assistindo nesse momento. Quando você trabalha com variação de temperatura, não há necessidade de você fazer transformação das escalas de temperatura, que é o que nós vamos ver daqui a pouco. Então, delta T é variação de temperatura. Tanto delta da temperatura é o mesmo para a temperatura absoluta, como também é para a temperatura em graus Celsius. Então, na hora de utilizar delta T, você não precisa fazer essa mudança na escala de temperatura, tá certo? Você pode tanto subtrair, porque delta é o maior menos o menor, né? Então o delta tanto pode ser calculado em escala absoluta, como ele pode ser calculado também em variação de graus Celsius. O mesmo não ocorre quando você usa o valor da temperatura de forma unitária. Então, se você tiver uma outra expressão matemática em que a temperatura não é colocada na forma de variação, aí normalmente essa temperatura obrigatoriamente deve ser colocada na escala absoluta, que é o que a gente chama de escala Kelvin. Então, calor é energia em trânsito, passa sempre do objeto mais quente para o objeto menos quente. E esse é o chamado princípio zero da termodinâmica. O segundo conceito fundamental que a gente precisa relembrar antes de começar nossas aulas de termoquímica propriamente dita. É o conceito de temperatura. Temperatura, pessoal, nada mais é do que a medida do grau de agitação das partículas. Então, se a matéria é formada por átomos e esses átomos vibram, então a gente pode dizer que toda a matéria ela emite uma quantidade de energia que pode ser medida numa grandeza chamada de temperatura. Essa temperatura, ela existe em algumas escalas. Você mesmo na sua casa pode criar uma escala de temperatura. Eu acho que nas aulas de física você já deve ter visto isso. Mas normalmente aqui nós trabalhamos com as escalas prontas. As duas escalas que nós mais vamos trabalhar em sala de aula são exatamente a escala, escala centígrada, também conhecida como escala Celsius, né? cujo símbolo é esse C com uma bolinha em cima. E nós também trabalhamos com a escala absoluta, que vocês também conhecem pelo nome de Kelvin, que é conhecida por essa letra K maiúscula. Agora, mais importante do que lembrar quais são as escalas que nós vamos trabalhar, é importante vocês também. É, trabalhar, aprender a trabalhar com as transformações dessas escalas. Então, transformar a temperatura grau Celsius para a temperatura Kelvin, basta você somar 273, de uma forma, é, digamos assim, é arredondada, porque na verdade o valor correto é 273.15. Mas aqui, para facilitar o entendimento e o cálculo, a gente arredonda esse valor para 273. Se você quiser fazer exatamente agora o contrário, Transformar uma temperatura absoluta em temperatura centígrada, basta você subtrair a temperatura absoluta de 273. Então, duas escalas que nós vamos trabalhar bastante é a escala centígrada e a escala em Kelvin. E aprender a trabalhar, a transformar essas duas escalas é importante nesse primeiro momento. Bom, um outro conceito também que é considerado fundamental para o entendimento da termoquímica é o conceito de trabalho, cujo símbolo significa dizer. Esse W aqui. Então, o trabalho, pessoal, nada mais é do que a força aplicada que causa um deslocamento. Então, toda vez que você quiser calcular o trabalho realizado por um objeto ou o trabalho realizado por uma reação química, basta você multiplicar a força pelo deslocamento. O que é interessante salientar aqui é que esse trabalho ele pode ser basicamente de dois tipos. Existe o chamado trabalho de expansão e existe o chamado trabalho de contração. O que seria o trabalho de expansão? O trabalho de expansão é sempre aquele trabalho em que você sai de um determinado ponto e aumenta a sua, é, digamos assim, o seu raio de ação. Então, no caso específico da termodinâmica, a gente classifica dois meios. De um lado você tem o seu sistema, do outro lado você tem o seu ambiente. O que é que nós consideramos como sistema? Sistema é qualquer reação química que você está estudando ou qualquer ou algo que você submeta a um estudo. Então, por exemplo, se eu estou fazendo a queima de um papel, o meu sistema é o papel queimando. Tudo que estiver ao redor desse papel queimando, a gente considera como sendo o ambiente. Entre o sistema e o ambiente existe uma barreira, né? existe um limite entre os dois. Então, se esse calor ele fluir do ambiente em direção ao sistema, ou seja, se para que o sistema possa acontecer, é necessário que haja uma sessão de calor do ambiente em direção a esse sistema. A gente diz que esse calor está sendo absorvido pelo sistema. Então, nesse caso, você está vindo de uma área maior para algo menor. Então, a gente diz que houve uma contração de calor. Então, o calor, ele foi contraído a um determinado ponto, que é o seu sistema. Então, se o trabalho é de contração, a gente diz que esse trabalho é negativo, ou seja, W menor que zero. Se por acaso acontecer o contrário, ou seja, se entre a barreira que separa o sistema e o ambiente o calor fluir do sistema em direção ao ambiente, então significa dizer que a sua reação está expandindo o calor, ou seja, está saindo de um determinado ponto e indo em direção a algo maior. Então, nesse caso, está acontecendo uma expansão de calor. Se ocorre uma expansão de calor, nós dizemos que há um trabalho de expansão. E o trabalho de expansão é classificado como sendo positivo, delta ou W maior do que zero. Bom, eu falei há pouco tempo que o trabalho é calculado como sendo a força vezes o deslocamento. Agora, o que é interessante a gente perceber é que na física, nem toda força aplicada sobre um objeto ou um material vai gerar deslocamento. Por exemplo, imagine que você tivesse com um carro no pé de uma ladeira e você morasse justamente na altura final da ladeira. Ora, se, eu, se esse carro tivesse sem combustível e você tiver que empurrar esse carro, e a ladeira for muito íngreme, é de se esperar que você coloque muita força, mas praticamente o carro não vai sair do lugar. Por quê? Porque não vai acontecer deslocamento. Isso é para mostrar para vocês, pessoal, que nem sempre aplicar força significa dizer que gera deslocamento. Então existe o trabalho nulo. Então, quando você aplica uma força e que não há deslocamento, ou seja, o deslocamento é zero, então a gente diz que o produto força para o deslocamento é zero. Então significa dizer que o trabalho é nulo. Então, existe além da possibilidade do trabalho ser positivo e negativo, existe a possibilidade também do trabalho ser nulo. Agora, no caso específico da termoquímica, a gente vai substituir essas duas grandezas: a força, a gente vai trabalhar com a pressão externa, que também é uma forma de força, e o deslocamento, nós vamos trabalhar com variação de volume. Porque lembrem vocês que nós vamos trabalhar com reações químicas. Então, reações químicas acontecem dentro de vidrarias, né? normalmente. Então, não vai acontecer um deslocamento, a sua reação não vai sair se deslocando em cima da bancada, vai acontecer apenas um deslocamento de volume dentro do recipiente. Então, a gente pode dizer, de um modo geral, que matematicamente falando, o trabalho seria pressão externa vezes a variação de volume. Então, esses são os três principais conceitos fundamentais para a gente começar agora a introduzir o conceito de termoquímica para vocês, que é o que a gente vai começar a ver nesse momento. Então, vamos lá. Antes da gente começar então a ver a termoquímica propriamente dita, o primeiro conceito termodinâmico, a gente vai trabalhar um pouquinho aqui com as unidades de medida. Eu falei para vocês há pouco tempo que era possível calcular a quantidade de calor utilizando aquela expressão matemática do calorímetro, né? Q é igual a m c Então, normalmente as unidades de medida mais utilizadas no cálculo da energia são caloria e joule. Então, eu mostrei para vocês aqui no esquema exatamente qual é a relação que existe, né? A relação direta que existe entre caloria e joule. Então, normalmente, uma caloria ela equivale aproximadamente a 4,18 joules. Caloria, cujo símbolo é cal, né? c e joule é a letra J maiúsculo. Então, uma caloria é aproximadamente 4,18 joules. Fazendo analogia, a gente poderia dizer que uma quilocaloria seria aproximadamente 4,18 quilojoules. Sobre esse detalhe, eu queria mostrar aqui uma coisa para vocês rapidinho. Quando você come um alimento, você pode observar que no rótulo do alimento, lá na parte nutricional dele, as informações nutricionais, consta o valor de energia por porção. Se for líquido, normalmente é por volume, se for é, em massa, sólido, normalmente é por massa, né? Então, normalmente lá no rótulo do produto, ele vem dizendo exatamente a quantidade de energia por porção. Não confundam aquele valor de energia do rótulo dos alimentos com o valor de energia aqui na termoquímica. Aquele valor de energia. Que está no rótulo dos alimentos significa dizer a quantidade de energia que a porção de um alimento fornece ao seu organismo caso você coma. No caso aqui, nós vamos trabalhar com reações químicas diversas, né? Combustão, oxidação e assim por diante. Reações de neutralização. Aqui, a caloria que nós vamos encontrar aqui não é a caloria alimentar, é a caloria da energia da reação química. Agora, uma coisa elas têm em comum. É o valor de energia. Então, tanto faz você calcular caloria alimentar como calcular caloria para uma reação química qualquer, você está trabalhando aqui medição de energia. Tudo bem? Bom, é, uma outra coisa também que eu queria chamar a atenção de vocês é que vocês tenham discernimento de quando for analisar o rótulo de um alimento, prestar atenção se esse alimento é calculado em caloria, em joule, quilojoule ou quilocaloria, porque muitas vezes a gente é acostumado a fazer comparação entre rótulos de produtos e pelo valor achar que um é maior do que o outro, quando na verdade não é, né? Por quê? Porque às vezes você compra um produto A cuja medição é em caloria ou quilocaloria e um produto B que cuja medição é feita em joule ou quilojoule. Aí você às vezes quer comparar. Como a concentração, como a quantidade de uma caloria é aproximadamente 4,18 Joule, então o rótulo de um produto que está em Joule sempre vai dar um valor maior do que o rótulo de um produto que está em caloria. Agora, isso não significa dizer que quando você comparar dois rótulos de produtos de marcas diferentes que são medidos em unidades diferentes, eles não se equivalam. Na verdade, aquele que está com valor maior em Joule pode até ter menos caloria do que aquele outro que está rotulado em caloria. Então, guarda essa informação que ela é importante na hora de fazer esse tipo de comparação. Bom, agora vamos começar a ver exatamente os primeiros termos termodinâmicos, né? Dentro da termoquímica, nós vamos estudar três grandezas. Nós vamos estudar a grandeza chamada de entalpia, nós vamos estudar uma outra grandeza chamada de entropia e nós vamos estudar uma grandeza chamada de energia livre. Nesses primeiros vídeo-aulas, nós vamos trabalhar tudo sobre a entalpia, que é a parte maior... Da parte aplicada, da termodinâmica aplicada à termoquímica. Então, o que seria a entalpia? A entalpia, pessoal, é a quantidade de calor próprio de cada substância. Ou seja, toda substância da natureza, quando ela participa de uma reação química, ela já traz consigo uma certa quantidade de energia. Essa quantidade de energia, ela vai levar para dentro da reação da onde ela vai participar. Então, em linhas gerais, se eu tivesse uma reação genérica do tipo A mais B produzindo C mais D, eu já posso concluir que cada uma dessas substâncias já apresenta uma quantidade própria de energia. O A e o B têm a sua entalpia, HA e HB, o C e o D que são produtos têm a sua entalpia, HC e HD. Ora, como A e o B são reagentes da nossa reação, se eu somar as entalpias de A e de B, eu vou obter a chamada entalpia dos reagentes, que eu chamei aqui de HR. A mesma coisa vai acontecer do lado dos produtos. Se eu somar a entalpia de C e D, eu vou obter a chamada entalpia dos produtos. Ora, o que nos interessa, pessoal, não é aprender a calcular a entalpia de cada substância. Esses valores já foram previamente calculados e estabelecidos a determinados tipos de pressão e temperatura. Para nós, o que vai nos interessar é exatamente aplicar esses valores de energia na hora de calcular a variação de energia de uma reação saber se essa energia ela está sendo absorvida do ambiente ou se ela está sendo liberada para o ambiente. Então para isso, o que nos interessa não é o cálculo individual de entalpia. O que nos interessa é a variação ou saldo dessa entalpia ao longo do processo. Então nós vamos calcular é o chamado delta H. E o que é o delta de alguma coisa? O delta de alguma coisa sempre é o valor da entalpia final menos o valor da entalpia inicial, ou seja, é sempre o fim menos o início. Ora, numa reação química, quem é o fim da reação química? São os produtos. Então a gente pode dizer que o ΔH é o fim menos o início, ou seja, é a quantidade de energia dos produtos subtraída da quantidade de energia dos reagentes. Aí pode acontecer três coisas, vocês podem observar aqui na representação. Se o produto tiver mais energia do que o reagente, o nosso saldo vai ser positivo, ou seja, o ΔH no final vai ser maior que zero. Aí os químicos e os físicos classificaram esse processo como sendo endotérmico, ou apenas endo. Quando a quantidade de energia dos produtos é menor do que a quantidade de energia dos reagentes, aí nesse caso o saldo de energia é negativo, ou seja, o nosso delta H é menor do que zero. Aí foi batizado esse tipo de processo como sendo exotérmico, né, ou apenas exo. E pode acontecer uma terceira situação em que a quantidade de energia dos produtos e dos reagentes é exatamente igual. Aí nesse caso o valor do nosso delta H é nulo. Então delta H é igual a zero. A gente diz que a reação é atérmica. Sobre a reação atérmica eu queria chamar a atenção de vocês para esse detalhe. Por menor que seja a variação de energia, por mais simples que sejam as substâncias envolvidas, os átomos eles sofrem variação. Eles vibram. E essa vibração a gente já viu que ela gera calor. Ela gera temperatura. Então a gente pode dizer que na prática reações atérmicas elas não existem. A gente colocou aqui como uma possibilidade porque nós estamos trabalhando com uma unidade de medida matemática. Então matematicamente falando, eu posso ter três resultados possíveis para essa equação. Eu posso ter produto maior do que o reagente, eu posso ter produto menor do que o reagente, ou eu posso ter os dois iguais. Então matematicamente falando, eu posso ter Delta H igual a zero, só que a gente vai ver isso aí lá na frente, né? Com mais detalhes. Nesse primeiro momento, nós só vamos considerar duas possibilidades. Ou a sua reação absorve energia, ou seja, o saldo energético é positivo, ou ela libera energia, o saldo final é negativo. Então nós vamos trabalhar apenas com os conceitos de endotérmico e exotérmico. Para a gente, nessa primeira videoaula, para a gente não ficar esse, esse conceito solto, a gente vai trabalhar exatamente com os gráficos termoquímicos. Então a gente vai ver nesse primeiro momento os gráficos termoquímicos, nas próximas videoaulas a gente vai mostrar outras formas de você determinar se uma reação é endotérmica ou exotérmica, analisando outros parâmetros. Então, no caso do gráfico termoquímico, eu posso ter dois gráficos possíveis. Observe que no gráfico aqui que eu coloquei para vocês, eu coloquei no eixo vertical a energia ou a entalpia, né, propriamente dita, e no eixo horizontal o caminho da reação ou o tempo. Então, nós temos energia versus tempo nos dois gráficos. No primeiro gráfico, nós temos aqui uma quantidade de energia dos reagentes menor do que a dos produtos. Então observe que eu vou ter que sair de um valor inferior até chegar a um valor superior. Então nesse caso, eu vou ter uma seta para cima, mostrando que a energia vai ter que ser absorvida pelos reagentes para poder chegar até o patamar dos produtos. E toda vez que o delta H é positivo, a gente já sabe que o processo é endotérmico. Então fica um macetezinho para você. Gráficos termoquímicos. Na qual você vê produto em cima, reagente embaixo, ou seja, setas subindo, você sempre vai ter o que nós chamamos de sistemas endotérmicos. Já no sistema exotérmico é o contrário, você vai ter uma quantidade de reagente, de energia dos reagentes superior à quantidade dos produtos. Então, nesse caso, você agora vai descer no gráfico, então a quantidade de energia vai ter que ser liberada para poder formar os produtos. Então, o nosso ΔH vai ser menor que zero, ou seja, negativo. E quando o ΔH é negativo, a reação é do tipo exotérmica. Fica como dica todo o gráfico termoquímico que você analisar, que tiver uma seta para baixo, então o processo ele é exotérmico. Então vocês estão concluindo na nossa aula de hoje que, de acordo com a entalpia, os processos podem ser basicamente endotérmicos e exotérmicos. Viram que processos endotérmicos, a entalpia o saldo é positivo e os exotérmico, o saldo é negativo. E agora analisaram exatamente nesse final de aula a comparação entre um gráfico de endotérmico com o exotérmico setas para cima são endotérmicos, setas para baixo serão exotérmicos. Então na próxima videoaula nós vamos ver outras formas de você determinar se o processo é endo ou exo e vamos aumentar ainda mais o nosso conhecimento sobre a entalpia. Até a próxima e bons estudos.